Gabriel. Um tirambaço do campo defensivo. Agora bateu na trave. Gol! Gol do Liverpool. Anota. Anota que o gol é teu. Manuel Romário, camisa número 8. Aberto o placar, Ronaldo. Ronaldo abriu agora do lado. Vem no meio, é o camisa 10. Vai chutar, vai fazer, bateu. Pra lá, pra cá, entrou! Gol do Liverpool! Jogada tramada, jogada bonita. Anota, anota que o gol é teu. Ronaldo, camisa 16. Agora no placar, te contei não, tá lá. Liverpool tem 2, Simpsons tem 0. Ele tenta a partida, vai pintar, Luiz Paulo, bateu. Espalma o goleirão, Vitor Rodrigues. Mais uma vez, outra tentativa, vai pintar, bateu, guardou. Simpsons, anota, anota que o gol é teu, garotinho. Abimael, vem ele, Abimael, vai passar, vai pintar, bateu, golaço, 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 gol do Simpsons. Anota, anota que o gol é teu. Abimael, camisa 5, empatando a partida, garotinho Isaac. Cima, o jogo tá empatado. E se sair empate, vai ter pênalti. Bateu, olha o gol! Gol do Simpsons. Anota. Anota que o gol é teu, Romário. Tá sozinho, tá mano a mano. Luiz Paulo passa pro outro lado, vai pintar. Mais um, pra lá, pra cá, Abimael vai fazer, bateu, guardou. Gol! É dele! Anota que é dele! Abimael, camisa número 5. Agora no placar, te contei não, tá lá. Simpsons tem 4, Liverpool tem 2, Isaac. Agora nós vamos conversar com um dos destaques da partida, nosso amigo Abimael. E Abimael, parabéns pela partida e está na final. É, agradecer a Deus aí. Sabemos que não fizemos um bom primeiro tempo, mas a gente no segundo marcou direitinho, conseguiu encaixar a marcação e fazer os gols e sair com o resultado aqui. Abimael, me diga aí, quais os projetos, os planos aí para 2022, você que é um dos destaques da Paraíba. É, muitos campeonatos amadores aí, né? Eu não me destaque no próximo, nunca me destaquei no profissional, porque não, sempre gostei de jogar amador. E estamos aí na luta, né? E aí, a expectativa para a final? Muito boa, muito boa. Concentração aí total dos meninos aí, para ver se a gente sai com a vitória e seja campeão aqui.